preparou para o ponte. Chegamos a Curitiba, são 7h43. Permaneça com seu cinto afivelado até a parada final da aeronave. Os avisos luminosos de apertar cinto e se apague. Tenha muito cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Ligue seu celular somente após chegar ao saguão do aeroporto. Só então é que você poderá fumar nas áreas permitidas. Agradeço por ter voado conosco e tenha um dia azul. Viagem de Curitiba de local time is 8:44 a.m. Please stay seated until the plane comes to a stop. The lights are turned off. Please be careful opening the overhead bins. We are situated until you are inside the airport. Turn on your cell phone. Thank you for sharing first off, just saying this here.